prefeitura e ao meu lado está o diretor de cultura da FGV, Genildo Reis, que vai falar um pouquinho o que a galera pode esperar mais nesse próximo dia de Carnaval da Família 2023. Olha, é uma festa muito bonita, como vocês podem ver, com muita segurança, é o que eu posso garantir para cada um de vocês. Ainda tem muita festa, tem amanhã, tem terça-feira, segunda-feira, ainda tem terça-feira o desfile dos blocos em frente à prefeitura. Só vem para cá, galera, curtir com muita segurança e festa muito bonita. Obrigada, Janildo. Carnaval da Família 2023, realização Prefeitura de Rio Branco e Governo do Estado.